Meninas, eu fiz uma pré-montagem do que será usado no chá de bebê. Que será essa escrivaninha com flores, essas gotinhas, esse vaso, as bandejas, bolo fake, vaso, a letra baby, essa bonequinha e esse cachepó que eu fiz com corações. Então vai ficar assim. Espero que vocês gostem. Meninas, eu fiz uma pré-montagem do que será usado no chá de bebê. Que será essa escrivaninha com flores, essas gotinhas, esse vaso, as bandejas, bolo fake, vaso, a letra baby, essa bonequinha e esse cachepó que eu fiz com corações. Então vai ficar assim. Espero que vocês gostem. Meninas, eu fiz uma pré-montagem do que será usado no chá de bebê. Que será essa escrivaninha com flores, essas gotinhas, esse vaso, as bandejas, bolo fake, vaso, a letra baby, essa bonequinha e esse cachepó que eu fiz com corações. Então vai ficar assim. Espero que vocês gostem.